entendido. Se não for um mero mal-entendido, obviamente que eu não terei outra opção a não ser fazer essa coisa desagradável, que é me empenhar para obstruir as sessões do Congresso que votariam a lei de diretrizes orçamentárias, porque vou dar um dado sobre a repercussão financeira imediata sobre o meu estado senhor do A desativação da refinaria Isaac Sabá, da Remã, da refinaria de Manaus, ela custaria. Em termos de redução do ICMS, senhor presidente, 25% logo de início. Nós perderíamos 25% do ICMS. Isso repercutiria no Estado e na sua capacidade de investir, repercutiria na capital, em Manaus, e na sua capacidade de investir, e repercutiria em cada município, dos municípios que são praticamente todos eles pobres do meu Estado. O Amazonas não pode abrir mão de 25% do seu ICMS. Então, eu entendi como algo de enorme gravidade, foi assim que a bancada de deputados e a bancada de senadores também, também entendeu. Algo de enorme gravidade, algo que não pode ficar no limbo, não pode ficar no meio termo, não pode ficar no muro, não pode ficar na dúvida. Tem que ser esclarecida essa dúvida, tem que ser escoimada esse limbo, tem que ser aclarada essa questão. O ministro me prometeu falar-me sobre a matéria... Nesta semana e já concluo, Sr. Presidente. Me prometeu falar-me nesta semana. E eu farei, e eu aguardarei o ministro. Mas aqui está já a terceira advertência que faço. Não posso, como nenhum parlamentar em sã consciência poderia permitir tamanha lesão aos interesses do seu Estado, não posso consentir com o desinvestimento, com a desativação. Com o apequenamento da refinaria de Manaus. Não posso consentir com isso. Se o ministro estiver certo e ele puder me provar que investimentos estão previstos e investimentos acontecerão, melhor para todo mundo. Eu sempre digo que prefiro a paz, embora não tema jamais os momentos de guerra que são necessários à vida de quem, de quem entra em contradição com outros interesses representando o seu Estado numa casa que é a. Própria para a defesa dos Estados, que é, a casa, que é o Senado Federal. Nem à toa, nem à toa, e bem a propósito, nós temos aqui, enquanto há oito deputados federais do meu Estado e outros Estados, como São Paulo, Minas, Rio de Janeiro, tem, tem dezenas e dezenas de, de deputados federais, aqui nós somos três por cada Estado. Quando tolamente algumas pessoas dizem, preciso extinguir o sistema bicameral, lá ah, porque o diretor Fulano botou no bolso um dinheiro. Prenda o diretor Fulano, demito o diretor Fulano, mas extinguir o Senado por causa disso, como alguns chegaram tolamente a dizer quando o Senado viveu a sua última crise, significaria desequilibrar contra os Estados pobres a relação na Federação Brasileira. O que torna um Estado pobre capaz de enfrentar os Estados ricos, quando há choque de interesse, é precisamente o fato de que, se na Câmara os Estados pobres levam desvantagem porque tem menos deputados, aqui nós somos três a três. Cada Estado tem três, e nós temos um peso igual ao dos demais do Estados. Então, chega a ser absolutamente ignorante alguém imaginar que é a solução para alguma coisa, por mais que tenha havido crise no Senado, ou que possa haver mais dez crises no Senado, imaginar que é a solução para alguma coisa é extinguir o Senado. Se a crise for da Câmara, então extingue a Câmara. E se for dos dois, fecha as duas. Quem pensa assim é o Hugo Chaves, quem pensa assim é o Fidel Castro, quem pensa assim é quem não preza a democracia, quem pensava assim é o Oliveira Salazar. Hugo Chaves, pois é, são as pessoas que não prezam a democracia. E, e corresponde àquela história do marido traído que troca o, troca o sofá, ao invés de, de, de trocar de mulher, ou a mulher, ao invés de trocar de marido, o. o...